terminar o seu mandato, está a chegar ao fim deste mandato de 4 anos. Qual é o balanço que tem a fazer deste seu mandato? O balanço é positivo. Nós entramos para uma junta com maioria relativa, mas que as coisas funcionaram sempre bem, tanto a nível de junta como a nível da Assembleia de Freguesia. As coisas funcionaram bem. Todos os compromissos que nos propusemos, fizemos. Temos a questão da pavimentação de um caminho, que já temos o valor e já temos o valor para esse caminho, portanto, esperemos conseguir fazê-lo antes de outubro. Mal entramos para a junta, a primeira coisa que fizemos foi pintar a freguesia toda, dar roças, tornar a freguesia mais limpa e aprazível para quem nos visita. Entretanto, alargamos um troço de caminho da pontinha. Fizemos umas churrasqueiras cobertas na pontinha com iluminação e fizemos todos os trilhos à volta e os acessos à piscina de uma forma harmoniosa para com a natureza. Criamos duches, zonas de sombras. Conseguimos, através de um protocolo com o Governo Regional, tirar as águas pluviais do centro da vilha, que era um problema que se arrastava já há muitos anos. Vamos retirar agora, começamos já amanhã, a retirada das águas pluviais da Rua Nova, que também era uma coisa que causa grandes transtornos. Uma ponte que já há muitos anos os nossos lavradores reivindicavam, consegui fazer um protocolo com a Iroa, conseguisse fazer a ponte. Sem essa ponte, quando a Ribeira vinha grande, os lavradores não tinham acesso a essa ponte. Tentamos empregar sempre nos programas, recuperar prosa, fios, todos os meios humanos para termos à nossa disposição, para ter a nossa freguesia sempre limpa. Portanto, eu acho que foi um salto positivo o nosso mandato de 4 anos. A Freguesia do Topo conta com várias instituições. Qual tem sido o relacionamento da Junta com essas instituições? Tem conseguido dar o apoio necessário ou tem tido dificuldades? Nós temos várias instituições aqui na Freguesia, como é de conhecimento. Nós, a nível monetário, temos apoiado todos os anos as nossas duas filarmónicas, o Grupo Desportivo Escolar do Topo, tem o vôlei. Temos apoiado a Associação Defesa do Património, que ainda agora fez aqui esta festa, o nosso Boa de Leite também, desse não se perde. A nível de Casa do Povo, temos apoiado, a nível de mão de obra, alguns arranjos exteriores que seja preciso fazer. Portanto, temos apoiado essas instituições dentro das nossas possibilidades. Não queria deixar de salientar uma questão. Quando entrei para a Junta, entrei com o compromisso de o Governo me apoiar na parte da construção de uma sede junto à freguesia. É a única freguesia que não tem sede de junta. O Governo prometeu e cumpriu. Neste momento, a obra já era para ter começado há 2 meses. Digo que neste momento, se calhar, a culpa é nossa, porque o arquiteto está atrasado com o projeto. Espero que mais semana, menos semana, esteja pronto. Entretanto, o Governo Regional já transferiu para o município metade do valor. O município depois dará a outra metade para se avançar o mais rapidamente possível com a obra. Subentendendo as suas palavras, o seu relacionamento com o Governo, neste caso com as diversas secretarias, tem sido bom, tem tido o apoio que necessário? A nível de protocolos com o Governo Regional, tem conseguido fazer bastantes protocolos, tanto a nível da agricultura, do Iroa. Eles têm-nos apoiado, nós também apoiamos sempre que possível. A nível de não faltar água na barragem, que é a única que a gente tem na nossa freguesia, muitas vezes é que vamos para lá fazer maneira que um carro ocorra. Eles também nos têm apoiado. A nível de Secretaria das Obras Públicas, também tem corrido bem. Segurança Social também, Segurança Social também tem corrido bem. A nível da Secretaria do Mar também nos tem apoiado, a nível das madeiras e dos trilhos da ponta, por causa que tornava-se um bocado perigoso, mesmo a desistida para a piscina e tudo. Portanto, acho que não podia haver relacionamento melhor. E em relação à relação da Junta Freguesia com a Câmara Municipal da Calheta, qual tem sido o relacionamento? Tem sido bom ou não? O relacionamento tem sido bom. Tem-nos apoiado em alguns materiais que a gente precisa, às vezes para fazer, por exemplo, as rosqueiras da pontinha, precisamos de alguns materiais, eles têm-nos disponibilizado. Temos feito alguns muros aqui para a freguesia, alguns foi preciso desaterro
Eles apoiam-nos do desaterro, até houve aqui um que tivemos que contratar uma empresa privada para a construção do próprio muro, mas o município comprometeu-se a fazer o desaterro. Dentro das possibilidades, o nosso relacionamento tem sido bom. Pode dizer se vai recandidatar agora às próximas eleições, o seu programa tem aqui para a freguesia? O programa, ainda estamos a fazer o programa, de qualquer das formas vou-me recandidatar novamente à Junta de Freguesia. Vamos ver dia 1 de outubro o que é que o povo vai decidir, não é assim? Em relação ao Ilhéu do Topo, que é o ex-libris do Topo e não só, aliás também, tem algum projeto, alguma coisa em mente para aproveitar melhor o Ilhéu? Ou... O Ilhéu do Topo, como sabe, é um terreno privado. Portanto, mesmo que houvesse alguma vontade, não é possível, porque a única zona onde podemos entrar no Ilhéu é na orla costeira. Acho que era interessante, a nível de alguém aproveitar aquele espaço para criar aqui uma embarcação e criar um posto de trabalho, já lancei isso a várias pessoas, para dar umas voltas com o turismo à volta do Ilhéu, acho que era interessante, mas mais do que isso, para já, não podemos fazer muito mais.